O Casarão de Ideias completa 9 anos de atividades nesse mês de abril. E para comemorar, o espaço está com diversas programações que começaram desde ontem. Logo na entrada, já podemos perceber um espaço rústico e, ao mesmo tempo, cultural. Cada detalhe diferente indica algo, como as imagens das fotos. Esse é o Casarão de Ideias, que esse mês completa 9 anos de existência. E para comemorar a data, o espaço preparou uma série de atividades. Quem visitou o local foi presenteado com diversos livros e o melhor, todos doados. Tainá conseguiu pegar 3, o que foi motivo de alegria. Vou amar, que é todo mês, né, que eles vão estar aqui doando os livros, e é perfeito para quem ama a leitura. E para quem não tem muito dinheiro também para ficar comprando livros, que é muito caro. O objetivo do evento não é só comemorar os 9 anos de existência do Casarão, mas também trazer cultura, conhecimento e incentivar os jovens à leitura. São essas pessoas que precisam ter essa criticidade, consumir mais leitura. E essa ação é uma ação que a gente pretende fazer durante todo o ano. Então, se você tem livro em casa, quer compartilhar, porque na verdade o slogan é doar e compartilhar conhecimento. Então, a pessoa pode trazer os livros, deixa aqui, a gente faz essa triagem e uma vez no mês, a partir de agora, que é a data do aniversário, a gente vai ficar fazendo isso. O Casarão de Ideias funciona todos os dias na Rua Barroso, número 279, no centro. De segunda a quarta, o espaço fica aberto das 8 da manhã às 6 da tarde e de quinta a domingo até às 10 da noite. A entrada é gratuita. O papel do Casarão é difundir. E aí, teatro, dança, música, literatura, eu acho que é isso. O público jovem, né, a gente precisa. Esse público, eu acho que é o mais, nosso foco principal. Vale a pena participar. A vacina contra o vírus H1N1 chegou a 7 aldeias indígenas em Manaus. Os índios fazem parte do grupo de risco. Desde que o surto da gripe atingiu o estado, uma criança indígena foi diagnosticada com a doença. Nesta etapa, mais da metade da população indígena do Amazonas foi vacinada. Na aldeia Três Unidos, índios da etnia Cambeba celebraram a chegada das vacinas com dança e música. Cerca de 450 indígenas de diferentes tribos foram imunizados contra o vírus da influenza. Entre eles, esta garotinha de 12 anos. Agora está protegida, né? Sim. A população indígena do Amazonas é classificada como grupo prioritário contra o H1N1, justamente por ser mais vulnerável a esse tipo de vírus. Desde que o surto da gripe atingiu o estado, uma criança indígena já foi diagnosticada com a doença. 7 aldeias da região de Manaus já foram visitadas pelos agentes de saúde. Nós dando prioridade para esse grupo prioritário, que são os indígenas, devido à vulnerabilidade, né, que eles têm e por conta justamente da falta desse contato urbano. Um a um, os índios receberam a dose anual da vacina. Com essa ação, a população indígena do Amazonas atingiu 55% de imunização. O chefe da tribo fez questão de destacar a importância da campanha. No Catiritama, Iuca, é Mussana. O que é que significa? Significa, bom dia, homem branco, né? Seja bem-vindo a essa casa de remédio que se chama hospital. Além da aldeia Três Unidos, nossa equipe visitou também a comunidade Terra Preta, às margens do Rio Negro. A gente está chegando agora na aldeia Terra Preta, que é uma das comunidades que vão ser atendidas pela Secretaria Municipal de Saúde nessa campanha de vacinação. Fomos recebidos pelo cacique Waiapissá, que ofereceu o caribé, uma mistura de mandioca com leite de coco e também um pedaço de beiju, feito à base de tapioca. O chefe da tribo elogiou a iniciativa da vacinação. É muito aparecendo doença, que, né, a pessoa, então, melhor leva a vacina mesmo. Tem que se cuidar. Tem que se cuidar, sim. O Amazonas foi o primeiro estado brasileiro a receber a vacina contra a gripe H1N1. Em 15 dias, mais de 550 mil pessoas da região foram imunizadas contra o vírus. Só em Manaus, o índice de vacinação já ultrapassou 95%. Thank you.
O Boletim Tempo de hoje fica por aqui. Um ótimo fim de semana para você. Fique agora com o programa Na Mira.